Foi a pandemia chegar e muita coisa mudou. Mas o que continua como antes é essa cena. Terminais e ônibus lotados. Não mudou nada, não mudou nada. É uma porcaria. Você chega a ficar igual eu fico na porta do meu serviço, tá esperando ônibus, uma hora e meia. Impossível manter o chamado distanciamento social. Pouco ônibus, lotado, o 020 mesmo sai para cá lotado, 603 nem se fala. Aqui mesmo, o terminal da Praça da Bíblia, a gente está quase uma hora aqui esperando ônibus. Enquanto o povo continua sofrendo com a precariedade do transporte público, uma briga judicial se arrasta e entre as empresas do transporte coletivo e a Prefeitura de Goiânia. É que há alguns meses, o Ministério Público pediu na Justiça que a Prefeitura e também o Estado fizessem um estudo técnico sobre o sistema hoje do transporte coletivo e também ajudassem financeiramente as empresas. Isso para evitar um colapso do transporte durante a pandemia. O Estado cumpriu a determinação e já liberou um recurso, mas a Prefeitura recorreu. O último recurso foi no Supremo Tribunal Federal. Mas essa semana o ministro Dias Toffoli entendeu que não cabe à Corte Superior julgar essa decisão. Isso porque a Prefeitura precisa primeiro recorrer na segunda instância, no Tribunal de Justiça de Goiás. O Estado tinha que liberar outras empresas para rodar dentro de Goiânia, né? Ter concorrência. Isso, ter concorrência. Além do Estado e da Prefeitura de Goiânia, outros 18 municípios da região metropolitana também são réus no processo. Na decisão, a Justiça concedeu aos municípios, a CMTC e CDTC, o prazo de 30 dias para propor um plano de ação emergencial visando a melhoria do transporte coletivo, ou que manifestem adesão ao plano apresentado pelo Estado. Por meio de nota, o Sindicato das Empresas do Transporte Coletivo disse que ainda não teve acesso ao teor da decisão e que, por isso, não vai falar sobre o assunto nesse momento. Para quem usa o transporte público, a sensação é que tudo continua igual. Eu acho que o Estado e nem a Prefeitura tem que dar dinheiro para a empresa, não. Eu acho que eles têm que arcar, né? Se teve uma concessão e eles pegaram o transporte coletivo para eles fazerem na capital, então eles têm que arcar com as consequências. Eu acho que as empresas têm que andar com as próprias pernas e sempre foi assim. Por que agora tem que liberar dinheiro?